Aqui ó, tô com essa máquina Consul 16 kg. O defeito que ela dá é muito, do meio de 10 máquinas, vamos colocar que 8 dá esse defeito. Essa peça chama um cubo que fica debaixo aqui do agitador. Ela faz um barulhão muito forte quando ela começa a agitar, tá? Vou tirar essa peça ali e vou mostrar ela como que ela é. Eu já tenho um vídeo desse canal, né? Estou mostrando como que ela faz, qual que é o barulho que ela faz. Eu vou tirar ela para mostrar qual que é a peça. Aqui é a peça, né? Vou ir mais por cara aqui, vou te mostrar aqui. Ó. Desgastando, ó. Dá pra ver direito aqui. Focar melhor aqui. Tá vendo? Deixa eu como tá desgastando. É a peça nova. Olha lá, ó. Viu? Ó. Não é tão grande as garrinhas ali, mas é bem diferente. Dá pra ver ela. Tá? Aí, ó. Eu vou colocar ali agora e fazer o teste nela. Aí, acabou o defeito, pronto. A máquina voltou o que era. Viu? Isso daí, ó. Já falei já pelo vídeo pra vocês, né? Repito a falar. Qualquer barulho estranho da máquina de vocês, sendo uma Consul 16 kg ou Brastemp, que seja, verifique primeiro aquela peça ali. Ver o que ela tem, se ela tá ok ou não. Tá ok? Obrigado pelo vídeo, é um vídeo curto, mas é um vídeo bem explicativo aí pra vocês.